Vocês já conhecem as outras palavrinhas e hoje nós vamos fazer a letra L. Vamos lá! O que, que a gente pode escrever com uma palavrinha que começa com a letra L? Gustavo. Maçã. Muito bem, Gustavo. Ó. Título. Maite. Começa com L. Muito bem, Tito. Maria. O que começa com L? Ma. Muito bem.